Pasme, o momento exato que a insultadora da Raquel, a provocadora, a Raquel é uma provocadora, ela é muito sorrateira, mete a mão na cara da Jenny Miranda, coitada da Jenny Miranda, gente. A Jenny Miranda engoliu muito, muito. Olha o momento exato. Você não desceu, eu tô aqui falando eu com ele. Eu desci. Eu vou fazer com ele hoje. Você não vai fazer amanhã, amanhã você designa outra pessoa pra fazer, tá certo? Porque eu não tenho condições físicas de fazer, ok? Por que você não tem condição não tenho, física? Eu não vou te explicar minha então condição você fala física. Comigo na moral. Não, se eu você tô fala falando, comigo eu na estou moral. falando, eu falei aqui pra você hoje de manhã. Você não eu falei, Jenny, eu fiz a semana inteira o lixo. Eu tô com marcas de. Eu lixo. Também tô. Não, não tô. Eu tô toda machucada. Eu não tô falando sobre você, eu tô falando sobre mim. Minha condição, se você tem condição de fazer o lixo, se o lixo pra você não é nada, se a ovelha pra você não é nada, se o boi pra você não é nada, isso é com relação a você, Jenny, com relação a mim, Raquel, foi pesado o lixo. Eu passei uma semana na baia, eu não dormi. Eu também passei não na baia. Não tô falando de você. Não, eu vocês viram? Vocês viram quem é a verdadeira aí? É a Jane. Ela meteu, ela começou.